a festa de Nazaré, em Belém. Este ano será virtual, nem todos poderão participar, mas a sua fé estará presente. Acredite, eu sou Mateus, o pequeno sonhador de Óbidos, no Pará. E eu preparei esse poema para todos os devotos da Virgem de Nazaré, que diz assim: Belém, cidade bonita, a cidade das mangueiras, tendo a Senhora Virgem de Nazaré como a sua padroeira. São milhares de romeiros que dobram o joelho ao chão, clamando pela tua graça, pela tua intercessão. Sinto teu filho amado que nos dê a proteção. Ô mãe, forte tu, que chorava ao pé da cruz, com o coração partido, vendo crucificar Jesus, tu foi a escolhida. E hoje, por nos louvar, teu exemplo, teu olhar, nos dá força pra lutar por um mundo mais fraterno, onde a paz volta a reinar. Mãe, se não estamos presentes, no teu altar a louvar. Em casa, em sintonia, de joelhos dobrado, a teu filho aclamar pelo fim da pandemia e por teu filho libertar. Que a paz de Jesus e o amor de Maria nos dê o livramento dessa tal de pandemia. Felizes a todos, louvado seja Deus!